governo prepara um equipamento que facilita a comunidade timor-leste e a Reino Unido a tratar documento nacional. O governo de Rússia e o Ministério da Justiça preparam um equipamento para a comunidade Timor-Oeste e o Reino Unido, onde facilita a atual registro para documentos siranês, caderneta de passaporte, certidão de retalho, bilhete de identidade, no visa para estudante no trabalhador sira. Ligado ao assunto, né, ministro da Justiça interino, o Paulo Manuel da Silva dos Remédios Chateten e a Lawrence Anulo Fulan Fevereiro Tinané, equipa do Ministério da Justiça se arranca para a Inglaterra, onde lori máquina né, batau e a Embaixada Timor-Leste e a Londres. Programas que talo, o equipa e da né, naran, adido para programa passaportes, né, e adido Justiça, para a Embaixada, Timor-Leste e a Reino Unido. Ok? E até uma nomeação, em uma rua, o Ministério da Justiça, funcionário Ministério da Justiça, Atubá. Atu, facilita a saída. BI, passaporte. Visa, cidadania visa em Inglaterra. Cara que seria problema o visa? Visa residência, visa trabalho, visa estudante. Adido, né? Alo contacto oficial, o Departamento de Imigração em Inglaterra, a tu facilita. Cidadania serviço, mas né? A tu apoio a comunidade timorense e a Raelio. E Inglaterra, e incluímos despacho da né? Ba União Europeia. É uma rua. Governante na Tutan, governo e ona programa atu alarga tamba na São Selo, Canessan, Coreia, Austrália, no na São Selo Tan, baseia ba número russi comunidade Timor-Oeste, Sirenebe, sempre aumenta. Governo ao programa ida, nosso projeto, programa ida, ba programa ida, né, ao ia fulan atina 2024, sira a preparação. Projeto lá o dia, e aumenta ba embaixada Selo. Ok? Pelo menos tem a programação a tua embaixada todo o carrate. Parte na B e a necessidade para a comunidade timorense. Né? E a comunidade timorense pode estar lá para o programa ajuda. Né? Coreia e também e a possibilidade de estar no pacote para a Coreia e para a Faticilo. Vai Austrália também. Países na B que tem a comunidade boa, forte, necessidade para apoio e também a comunidade estrangeira e o governo está pronto a suportar o pacote também. O ministro Paulo foi recolher outro documento, o se comunidade, o de prensa e o sistema, se halo imprime e a direção geral notariado dele. No ne equipa o Ministério do Negócio Estrangeiro, Macalori Fila Fale, o de entrega para a cidadão Síria e a Reino Unido no Nação Selo. Luciano Amaral, Adérito Ximenes, Gemen.